Galera, nessa via principal aqui, onde os carros estão passando, vai chegando ali na Praia de João Fernandes. E aqui nós estamos na trilha que dá acesso à Praia da Azeda e Azedinha. Nós vamos por ela agora para a gente acessar mais rápido a Praia da Azeda e Azedinha. Fica aí no vídeo, galera. Ali embaixo é a Praia dos Ossos e aqui o carro só chega até aqui, tá, pessoal? O ideal é você nem subir de carro aqui, porque dali tem uma passagem ali, ó. Não dá para passar carro para você acessar a Praia da Azeda. Aí você vai ter que ir lá pela Praia dos Ossos. Lá... Tá vendo aí, galera? Essa é a passagem. Você estando de moto ou você estando de quadriciclo desse tamanho, você consegue passar ali. Tá bom? Isso aí, galera. Vamos lá pro vídeo. Galera, eu vim fazer hoje aqui a Praia da Azeda. A Praia da Azeda também é uma das mais procuradas aqui na região de Búzios, galera. As praias de Búzios aqui, uma praia super top. Nós vamos descer na areia, vamos ver como é que tá a movimentação hoje. Hoje o clima tá muito lindo de... E vamos lá conferir como é que tá. Vocês já aproveitam aí, ó, já se inscreve no canal. Também não esquece, deixa aquele like e ative também o sino das notificações para muito mais vídeos. Já temos umas escunas ali, ó. Porque aqui é uma área muito procurada também para a galera curtir aquele mergulho. Vamos descer na escada de acesso principal. A escada que tem um acesso principal aqui. Para a gente poder acessar a Praia da Azeda. Vamos lá, esperar a galera passar. Vamos descer agora. Bom, nós temos alguns degraus aqui, tá bom? Aí você vai poder descer. E o detalhe, com essa vista deslumbrante, maravilhosa da Praia da Azeda. Vamos descendo aqui, galera. A Praia da Azeda, ela fica próximo à Praia João Fernandes, tá bom? Você querendo vir conhecer essa praia, então você vai chegar aqui, você vai poder acessar ela, como eu falei lá no começo do vídeo. Você vai poder acessar. Pode vir pra você. Opa, é top ou não é? É top. É isso aí, galera. Galera, sai feliz da vida porque é uma praia aí de tirar o chapéu. Praia da Azeda, tá bom? Você vai poder vir ali pela Praia dos Ossos, pela Ola Rabardot ali, ou você tem um caminho ali que eu mostrei, que é um canal, que é um caminho da trilha, tá bom? Você pode vir, subir andando por ela, ou você pode vir de moto, tá bom? O carro, se você subir com o carro, você vai ter que manobrar e voltar, porque eu mostrei pra vocês que dali pra frente só passa moto, tá bom? E um quadriciclo, se for pequeno, ainda consegue passar ali naquele espaço. Bom, então é isso. Vamos lá, galera. Búzios. Búzios. Praias de primeira, para quem gosta de qualidade. Praias com alto padrão aí. Então vamos lá. Aqui, a Praia da Azeda. Deixa eu... Ó, vou virar de novo a câmera. Tá vendo? Esse é o acesso pelo qual eu desci. E aqui agora nós vamos... Dá uma corrida rapidinho, já tem uma galera aqui, ó, senta na pedra, vai pegando aquele sol, vai pegar aquela cor. A Praia da Azeda aí, uma praia muito importante, tá, desse grupo de praias aí, de Búzios, tá bom? Uma praia super procurada, galera, que eu vou mostrar do alto aqui pra vocês. Vou fazer o seguinte, vou descer e vou caminhar no meio da galera. No meio. Ó, desci. E agora nós vamos para o seguinte, vamos botar o pelado na água. Que delícia, hein? Esse é o diferencial, pessoal, das praias de Búzios. As praias de Búzios são praias que a água tem uma temperatura amena. Velho, o que você quer dizer com temperatura amena? Temperatura amena porque elas são menos geladas. Porque Búzios, as praias aqui são mais amenas. E o detalhe também importante. Vai, você é forte. As praias de Búzios, o que acontece?
As águas, por serem mais amena a temperatura, elas também costumam ser as ondas são baixíssimas e você fica de boa. As crianças curtem, todo mundo, tá bom? Galera, por que Praia da Azeda? Aqui tem a Praia da Azeda e a Praia da Azedinha, tá bom? A Praia da Azeda e a Azedinha, por que elas têm esse nome? Elas têm esse nome, possuem esse nome, foi um dado nome, porque essa área toda aqui, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Toda essa área aqui eram plantadas, antigamente plantadas, frutas cítricas. Frutas cítricas, tá bom? Como laranja, limão, tangerina e por aí vai. Por isso ela foi apelidada na chamada de Praia da Azeda. E Azedinha também. Então é isso aí, ó. Ela fica próxima à Praia de João Fernandes, como eu falei. Aqui você vai ter os quiosques para você curtir também. Você querendo comprar, querendo tomar o refrigerante, o suco ou a bebida preferida, você vai poder também curtir aqui na Praia da Azeda. É uma praia de tamanho curto, de faixa de areia, mas de uma beleza exuberante. Deixa eu puxar a câmera aqui pro lado esquerdo, ó. E a praia tá assim maravilhosa. Bom, galera, já vamos terminar o vídeo. A Praia da Azeda é uma praia, deixa eu ver aqui. Praia da Azeda, uma praia super procurada. E principalmente nos feriados ela fica super lotada. Tem movimento o ano inteiro. E o movimento aumenta nessa época, nas épocas aí de feriado, principalmente prolongado. Aqui tem um amigo ali, ó, da banana. Bom, e a galera já está aqui após, todo mundo devidamente protegido aí com seus coletes. Tá bom? E o passeio é super legal. Deixa eu dar mais uma filmada aqui no meio da galera. E as praias estão, a praia está assim hoje, ó. Super lotado, galera. Búzios, próximo de Cabo Frio, próximo aí das demais praias famosas aqui da região dos lagos. Todas as praias de Búzios estão super organizadas, com um patamar elevadíssimo de organização, você não pode deixar de ver. Então vou terminar o vídeo, não se esquece, deixe seu like, também ative aí o sino das notificações para muito mais vídeos. E esse foi o vídeo da Praia da Azeda. Muito obrigado pelas visualizações. E você querendo participar, passear, tá aqui o Disco Boat Azeda. Você vai se informar ali, você vai curtir aquele passeio inesquecível. E com certeza você vai amar esse lugar. Um forte abraço aí, pessoal. Estamos juntos e até o próximo vídeo aí. E esse foi o vídeo da Praia da Azeda. Fica aí com essa maravilha. Um abraço aí, galera, e até o próximo vídeo.